Olá você, amigo, amiga, trabalhador brasileiro. Informação importante sobre o seu FGTS. Cuidado! Detectamos, ao longo dos nossos trabalhos aqui no sindicato, que algumas empresas não estão recolhendo corretamente o FGTS. O que está acontecendo? Houve um destravamento no sistema do governo anterior, por conta das mudanças que foram feitas relativas ao FGTS, que permitiram que as empresas insiram pagamentos a menor do devido ao trabalhador no FGTS e ainda assim consigam certidões de que estão com seus débitos em dias. Então, o alerta que fica para os trabalhadores é o seguinte: todos os meses, entre no naquele programa Meu FGTS e verifique se o valor depositado está correto na sua conta vinculada do FGTS. Estive semana passada na Caixa Econômica Federal lá em Brasília conversando com profissionais da área. Fui muito bem recebido, muito bem atendido, os esclarecimentos foram feitos e ficou claro para mim que a fiscalização não cabe à Caixa Econômica Federal, mas fui orientado pelos profissionais a procurar a área de fiscalização do Ministério do Trabalho para fazer essa denúncia também. Estou agendando essa conversa, essa reunião com a área da Secretaria do Trabalho para fazer a denúncia, para propor ações contra essas maus empresas que vêm não depositando o FGTS corretamente para os trabalhadores. Fiquem atentos, companheiros. Seu FGTS tem que ser depositado corretamente todos os meses. Caso não deposite, você pode inclusive entrar com ação de rescisão indireta. Você pode sair da empresa recebendo todos os seus direitos. Abra um olho. Nós estamos de olho por vocês. Um abraço.